E é isso que acontece se você fizer direitinho essa deliciosa receita de caldo de mandioca, aipim ou macaxeira, né? Bem mineirinha com trupicão. Ah, não sabe o que é trupicão? Então vem pra receita que eu vou te explicar agora. Então antes de eu ir pra receitola, nossa parceria de sentar o dedo nesse like, se for novo no canal, se inscreva ativando as notificações pra não perder nenhum vídeo. Combinado? Agora chega de falação, vem comigo pra receita. Para esse caldo diferenciado de mandioca que eu vou ensinar para vocês aqui, meus amigos, eu vou usar duas proteínas. A primeira é a carne de boi. Qual carne você está usando, Will? Estou usando a que nós chamamos de chã de fora, mas acredito que você conheça como colchão, colchão duro, né? Tem o colchão mole e esse aqui é o colchão duro. Mas vocês podem usar a carne que quiser. Músculo, acém, miolo de acém, etc e tal. Eu uso essa justamente por causa dessa gordurinha que passa pro sabor da carne, tá bom? Porque eu não vou usar ela 100% desfiada. Vocês vão ver no decorrer do vídeo, tá? E eu vou temperar elas dessa forma aqui, que é o meu tempero, que eu acho que é uma sugestão para vocês. Que se vocês fizerem, tenho certeza que você vai gostar. Meia colher de limão pepper, uma colher de páprica defumada e uma pimenta grande, ó, dedo de moça, tá vendo? Eu vou colocar tudo isso aqui, ó. Aqui eu tenho uma cabeça de alho grande socada com uma colher rasa de sal, tá? Pode parecer ser muito sal? Não. Vai parecer ser muito sal, mas não é muito sal, porque nós vamos fazer um caldo, né? Então ele precisa ser bem temperado, um tempero potente. E como você vai perceber que eu não uso tempero industrializado, tempero industrializado rouba muito o sabor do alimento. Então eu tento extrair o máximo possível de sabor de todos os ingredientes que eu vou colocar aqui, tá bom? Ó, vou adicionar aqui, ó, e vou colocar também, ó, meio limão, meio suco, né? Meio suco. Suco de meio limão, misericórdia. Embananei todo aqui. Colocar esse trem aqui, ó. Agora, com a mesma colher que eu medi os outros negócios, ó, eu vou colocar, ó, uma pontinha. Vou colocar até um pouquinho mais, ó. Como se fosse um terço de colher de colorau. Uai, Will, você vai colocar colorau agora? Eu sei que vai ter gente aí dos dedinhos nervosos, deve estar ansioso pra digitar aí, ó. Colorau não coloca, não é assim não, Will. Colorau você tem que diluir no óleo, no azeite, pra depois você refogar a carne, porque solta mais cor, etc e tal. Adivinhei aí, né, pessoal dos dedinhos nervosos, que vocês iam falar isso, né? Não, ó, aqui esse colorau eu tô colocando porque a técnica que eu vou usar pra poder cozinhar essa minha proteína aqui, ela é diferente, por isso que eu coloco ela aqui agora. Vocês lembram que eu falei agora, há pouco, que eu quero extrair o máximo de sabor possível disso aqui pra poder passar pro nosso caldinho de mandioca, pro nosso caldo de mandioca e tal? Essa, na minha opinião, é a forma melhor pra poder extrair o sabor da carne pra passar pro caldo, tá bom? Ó, coloquei aqui e agora minha mão tá suja. Eu tenho que colocar, ó, pimenta do reino. Vou pedir pra minha assistente Débora moer aqui pra mim um pouquinho de pimenta do reino. Pera aí. Aê, até que enfim a Débora apareceu no vídeo, né? Pelo menos a mão dela. Essa é a mão da dona Débora. O que vocês acharam? A mão dela é bonita? Tá bom, Dé. Aqui, ó. Já colocou aqui a pimenta do reino. Vou separar isso aqui de canto, ó. Porque nós vamos fazer a nossa segunda proteína. Aqui, ó. Eu tô usando pernil, é menos do que o da carne, é claro, né? Porque eu quero passar uma textura também diferente para o nosso caldinho. É desse jeito que eu faço, viu, pessoal? Você pode substituir o pernil até por frango, ou para falar a verdade, nem colocar pernil, mas aí não vai ficar parecendo o caldinho de mandioca do Will, né? Basicamente, nós vamos fazer praticamente a mesma coisa, ó. Vou colocar aqui uma cabeça de alho amassado, um limão espremido e a pimenta do reino aqui, ó. Colocado pela dona Débora, a mão mais famosa do canal do Will. Tá bom, Dé, obrigado. Ó, agora vamos misturar isso aqui. Simplesmente isso. Não vou colocar colorau, não vou colocar mais nada. Só sal, alho, pimenta do reino. Não vou colocar mais para não roubar o sabor do nosso caldo, tá lembrado? Porque a nossa carne de boi ali, ó, ela já tá extremamente temperada e vai ajudar aqui quando nós juntar essa bagunça toda. Bom, meus amigos, agora estamos aqui para a técnica que eu falei, que eu já vou até começar colocando aqui, ó, um pouquinho de azeite, tá bom? Vou colocar aqui agora o diferencial, que é a cebola. Eu vou fazer uma caminha de cebola, pessoal.
Aqui eu tô usando em torno de uma cebola bem grande. Se não tiver cebola grande, pode usar duas a três pequenas. Tem que ser bastante cebola mesmo, porque a cebola que vai passar o gosto, que dá o diferencial para dar o tempero, né? Para nossa receita aqui, para nossa carne de panela, para nossa carne cozida, tá? Porque essa receita aqui não vai um grama de água. Um grama não, né? Um ml. Oh, Will, português aí faltou, hein? E aqui vocês estão vendo, eu tô só colocando por cima a carne. Eu tô colocando, não vou misturar. E meus amigos, eu não sei se vocês viram a minha receita passada, que no começo do vídeo eu fui gravar e aí a minha câmera parou de gravar automaticamente. Então, aconteceu a mesma coisa, olha só. Mas não mudou muita coisa não, tá, meus amigos? Eu já tinha colocado toda a carne, como eu falei pra vocês. Coloquei duas folhinhas de louro e eu tô usando aqui, ó, extrato de tomate. Só que eu acho que alguém foi tapeado, porque, olha, vocês já viram extrato de tomate com essa consistência? Eu acho que me tapearam, pessoal. Fui comprar lá o mais barato e acabou que eu levei isso aqui, ó. Pode até ser extrato de tomate, né? Não vou nem falar o nome da marca, é claro. Mas, olha só, extrato de tomate era pra ser uma pastinha, né? E aqui não, aqui tá um molinho. Ó, só isso. Coloquei isso aqui, não vou colocar mais nada. Sabe o que é mais nada? Mais nada. Eu vou ligar o meu fogo. E o segredo, ó, aqui, ó, tá na temperatura do fogo, tá bom? O fogo pra gente poder cozinhar essa carne é fogo baixo, fogo baixo. Colocou fogo baixo, vou fechar a panela, pegou pressão, eu vou contar de 15 a 25 minutos. Não deixa mais do que isso, porque como ela vai gerar água, né, vai gerar líquido, ela vai cozinhar e consequentemente ela vai secar. Se você deixar mais de 20, 25 minutos, corre o risco de queimar. E aí vai passar gosto de queimado pra sua proteína, pra sua carne. Então, ligou, tampou, pegou a pressão, 15 a 20, 25 minutos no máximo. Abre, se tiver cozido, perfeito. Se não tiver cozido, coloca um pouquinho de água, não tem problema não. Então, ó, vou tapar isso aqui e aguardar o tempo que eu falei pra vocês. Enquanto nossa carne ali tá pra pegar pressão, né? Nossa carne de boi, aqui é a carne de porco. Eu fiz a mesma coisa, tá? Fiz a caminha de cebola, como vocês podem ver. Coloquei a carne e duas folhinhas de louro. Só que esse aqui, ó, diferentemente da carne, nós não vamos colocar molho de tomate. Nós vamos colocar, ó, tomate picado em rodelas, tá bom? Agora é só tampar, mesmo esquema. Tampei, pegou pressão, 15 a 25 minutos no máximo, tá bom? Ó, nossa carne de panela tá no jeito, tá pelando. Olha que coisa linda, meus amigos. Olha isso aqui. Pode aparentar que tem pouco, mas é porque eu, a Débora e Ian, nós não é bobo nem nada, nós pegamos uns pedaços aqui pra comer com arroz. Me julguem. Quem não faz isso, né? Uma carne de panela com arrozinho. E também, ó, pra falar a verdade, né? O Will já começou a fazer sujeira. Se não fazer sujeira, não é o Will. Ó, tá pronto também a nossa carne de porco. Olha só, tá quentaço também. Olha aqui, ó. Cozidinho, olha, sem uma gota de água, tá? E nós vamos desfiar esse trem. Como você gosta de desfiar esse trem, Will? Olha só, um segredinho aqui do Will. Eu vou mostrar pra vocês. Eu primeiro vou colocar toda a carne de porco, tá? E a carne de boi, que nós... Boi ou vaca, né? A gente não sabe o que a gente compra. É boi ou é vaca? Aqui eu não vou colocar tudo. Eu vou colocar um terço do que eu tenho aqui. Acredito eu que se eu tô usando 700 gramas, vai dar mais ou menos umas 250 gramas, né? Olha só. O restante eu vou deixar aqui. Por quê? Vocês lembram que eu falei que eu quero isso aqui mais pedaçudo? Deixa eu... um chorinho aqui, ó. Eu gosto dele pedaçudo, então. Eu vou partir aqui com a colher mesmo, ó. E deixar ele bem pedaçudinho lá no nosso caldo, ó. Como é que ele parte fácil, tá vendo? Aqui é bem simples, você pode tanto desfiar com um garfo, né? Que olha, desfia fácil, ó, olha só. Desfia bem fácil, tá bem cozido, né? A nossa carne de porco também, ó, desfia bem fácil, tá vendo? Ou então faz igual eu gosto de fazer, ó. Que é pegar a batedeira. Opa, misericórdia, a bagunça. Pegar a batedeira, ó. Eu acho que desfia bem mais rápido, ó. Olha só. Pronto, olha só, já até juntei com outro pedaço, ó, e vou deixando eles pedaçudinhos, ó, vou desligar aqui. Mas antes, vocês adivinham o que que aconteceu? Vou até virar a câmera aqui, fazer uma coisa que eu nunca fiz no canal, ó, vou virar a câmera em tempo real. Olha. Minha mulher vai me matar, meu Deus do céu.
Ó, desfiei o que era pra desfiar e ficou os pedaçudinhos que eu tinha separado. Eu só coloquei e dei uma batida bem lero-lero pra realmente ficar assim, ó, com os pedaços, tá vendo? Pra gente sentir uns pedaços quando formos comer, olha só. Olha, já até adiantei e já cozinhei, ó, ó, tô até pegando fogo, tá vendo, ó? A mandioca, macaxeira ou aipim, né? Depende de onde que você estiver aí no Brasil. Deixa aqui embaixo nos comentários, você conhece isso aqui como mandioca, aipim ou macaxeira. E também deixa aonde, da onde que você tá vendo esse vídeo, tá? Que eu tô curioso em saber qual é aí a sua cultura, se é a cultura da macaxeira, do aipim, da mandioca, e principalmente da onde que você é, tá? Ó, agora, o que que eu vou fazer com ela já cozida? Isso aqui não tem segredo, né? Colocou na panela de pressão ou panela normal, água, cozinha, até ficar macia, tá? É, geralmente, quando você for fazer um caldo de mandioca, aipim ou macaxeira, bateria todo a mandioca, né? Aqui não, como eu falei lá no início, eu quero ele pedaçudinho, eu quero sentir textura nesse caldo, não quero fazer igual o que eu fiz há uns anos atrás não. Então eu vou pegar aqui mais ou menos um terço dessa mandioca e vou colocar aqui, ó, no liquidificador, tá? E esse aqui que sobrou, o que que eu vou fazer? Você pode vir, ó, com um garfo, uma colher e vamos quebrar ele aqui, ó, só desse jeito, ó, grosseiro mesmo, não é pra quebrar muito, ó. Desse jeito, não queremos amassar, só quebrar ele mesmo pra ele ficar assim, ó, pedaçudinho, tá? Porque quando ele for incorporar lá no nosso caldo, a gente vai sentir textura. Oh, meu Deus, minha boca já tá até salivando. Ó, aqui tá pronto. Agora eu vou colocar aqui, ó, um copo de água nesse negócio aqui e bater até ficar bem triturado, tá? Não vou nem mostrar pra vocês porque não tem segredo. Pra vocês verem que eu não menti pra vocês, ó, completamente liquidificado, ó, bati ele agora. Aqui agora eu vou fazer uma base pra poder criar uma borrinha de sabor aqui no fundo, tá? Eu vou usar, ó, bacon e calabresa picado em cubos, tá, ó? Olha só, nosso bacon calabresa já completamente, ó, fritos, tá? Fritos, mas não torrado, tá, ó? E tem um fundinho aqui, tá vendo? Esse fundinho aqui, ó, nós vamos deglaçar isso aqui. Eu sempre gosto de deglaçar com cebola, tá? Mais cebola, que tem uma cebola picada, tá bom? Ó, agora sobe aquele cheiro que os vizinhos começam a chamar a minha mãe, né? Ô, William, seu filho! Deglacei o fundo, mas não satisfeito com esse deglaçado com a cebola. Meu Deus do céu, que cheiro é esse? Esse cheiro tá bom demais. Ó, eu vou adicionar, ó, vinho branco seco. É opcional, só coloca se quiser. Eu sempre gosto de usar, tá? Não só pra deglaçar, mas também pra complementar o sabor das proteínas. Usar o vinho branco seco. Você pode ficar tranquilo que o álcool evapora todo. Eu já vou chuchar a base de todo o sabor do meu caldo, que é a carne, né, que nós desfiamos. Você pode ir colocando aos poucos, né, e vendo se é o suficiente de carne. Não coloca tudo de uma vez, tá bom, ó? Ó, carninha já refogada, exalando o cheiro e os vizinhos chamando a minha mãe. Eu vou colocar aqui, ó, a mandioca que batemos, tá? Ó, vou colocar. Agora eu vou colocar os pedaçudos, né? Os pedaços de mandioca. Agora, ó, vou mexer esse trem aqui, ó. E olha só que coisa linda que vai ficando, ó. Olha isso, ó. Olha. Eita, nós, misericórdia. Olha isso, olha como é que vai ficando bonitão. Eu, tá? Uso sempre a seguinte proporção para poder colocar água nesse trem aqui. Eu sempre coloco a parte base do caldo, ó, na metade da panela que eu for usar. E o restante eu completo com água. Sempre fica do jeito que eu gosto, tá? Mas é claro que a água é opcional. Você só vai colocar o tanto... Só vai colocar não, né? Você vai colocar o tanto que você achar melhor para ficar com a textura desejada, tá? A princípio eu vou colocar aqui, ó, quase transbordando de água. Ele vai refogar, vai engrossar. Apurou bem o sabor, tá? No processo que eu comecei a ferventar lá do take anterior que eu mostrei pra vocês, né? Quando ele começa a ferver, ele começa a criar uma espuma. Eu esqueci de gravar pra vocês, mas é bem simples. Quando ele começar a criar espuma, você vai tirando aqui, tá bom? E ele vai te dar isso tudo de espuma. Olha só, é como se a espuma estivesse aqui assim, ó. E aí você vem cá e vem tirando. Vocês sabem o que é essa espuma aqui que eu tirei tudo aqui, ó? Pode ver que não tá mais nenhuma espuma, ó. Tá lisinho, cremoso, na textura que eu quero. Olha só,
Você sabe o que é essa espuma aqui? Deixa embaixo pra mim nos comentários. Quero ver se você aí é fera, hein? Agora eu vou corrigir o sal, porque na minha opinião faltou um pouquinho de sal. Meus amigos, vocês não estão entendendo. Olha só a qualidade desse caldo de mandioca. Olha a textura. Vocês gostam de caldo de mandioca com textura mais grossinha, assim como eu? Ou você gosta dela um pouco mais líquida, né? Deixa aí embaixo para mim nos comentários. E eu não sei vocês, mas aqui em BH é muito tradicional nós comermos o caldo, ó, com torresmo. Torresmo que eu fiz aqui rapidão, só para poder deixar mais lindo esse caldo aqui para vocês, ó. Então, coloquei até aqui na mesa para ficar mais fácil de vocês visualizarem e eu fazer a sua boquinha virar um brejo, ó. Vem comigo aqui nessa delícia, ó. Ó, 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 olha isso. Se você estiver falando aí, eu sei que vai ter a turminha dos dentes nervosos. Isso aí é vaca atolada, isso não é caldo. Pessoal, pra mim, isso aqui é caldo com trupicão, tá? Caldo com trupicão, é caldo de mandioca. Se você fizer, quiser chamar de vaca atolada, pode fazer. Agora, ó, vem comigo aqui. Nossa, olha isso aqui. Dá licença. Se eu fiz a sua boquinha e realmente virar um brejo, meus amigos, senta o dedo, carca o dedo com força, esse like, se ajudar o Willzinho, tá? Que aparentemente é uma receita fácil, mas deu trabalho pra poder filmar, tá? E se você for novo no canal, se inscreva ativando as notificações pra não perder nenhum vídeo. Fazendo essa receitola, me marca, @WillProcópio. Até o próximo vídeo. Fui!